Hoje nós fomos comunicados pela médica que foi realizar um procedimento no centro cirúrgico, que os transdutores de um equipamento de ultrassonografia e mais um gravador de CD foram furtados e a hora que ela foi utilizar para fazer um procedimento percebeu a falta deles. É um equipamento novo, fazem 6 meses que foi adquirido através de uma emenda parlamentar, utilizado em pacientes SUS, melhorando a qualidade e segurança do paciente em procedimentos cirúrgicos e sumiu, né? Foi furtado após a última, foi utilizado alguns dias atrás, hoje quando foi utilizar novamente não estava lá. O equipamento fica guardado na sala, chaveada, né? Dentro do centro cirúrgico e por isso nós fizemos um boletim de ocorrência, já comunicamos à empresa que nos vendeu. Eles também já existem um número de série registrado do equipamento e eles também estão rastreando, porque é um equipamento novo. Na região não foi vendido nenhum, eles nos informaram que o único que foi adquirido foi aqui na Santa Casa. Então, é um equipamento que não é fácil da pessoa passar adiante, né? E por isso a gente está pedindo, apelando mesmo para essa pessoa que fez o furto, para que ela possa devolver para a Santa Casa, porque ela não está lesando só a Santa Casa, ela está lesando os pacientes que precisam desse atendimento, que precisam fazer o procedimento e não vão poder ser feito, porque nós não temos nem condições nesse momento de repor a peça que foi furtada, né? Aqui. Artemisa, qual que é a importância desse equipamento aqui para a Santa Casa e para qual procedimento ele serve? É um equipamento de ultrassonografia. E quando nós adquirimos esse equipamento, nós disponibilizamos ele para ficar no centro cirúrgico, que faz o acompanhamento para introdução de catéter e uma série de outros procedimentos que propiciam uma melhor segurança ao paciente na hora do procedimento cirúrgico. E os médicos estão assim extremamente abalados hoje por conta de perceber a maldade da pessoa ter tirado daqui de dentro um equipamento que estava ajudando tantos pacientes aqui. Um equipamento desse é um valor alto, um equipamento caro, e essas peças que foi furtado desse equipamento aí não funciona se não tiver ligado a esse. Não, então, o aparelho de ultrassonografia, ele é em torno de 90 mil. As peças que foram furtadas, a gente está estimando que seja de 30 a 35 mil reais. E ele só é compatível com esse equipamento. Então, não adianta tentar colocar em outro equipamento que não vai funcionar. Então, isso que mais está assim nos deixando estarrecidos de ter furtado equipamento que não vai ter utilidade em outro equipamento, né? Artemisa, essa parte onde fica o equipamento é uma área mais restrita. O Hospital Santa Casa tem câmera de monitoramento, já está levantando informações sobre quem foi. Nós temos uma câmera que mostra a saída do centro cirúrgico. A gente já está rastreando as câmeras desde a data que a gente viu do último procedimento até agora, para a gente tentar ver se conseguimos alguma pista, alguma coisa desse furto até para passar para a delegacia.